by causing the changes that you never see.
oppress you. They part you and reap a disaster. Re-education for the infants who demand it for an innocent instance. The great commandment shows the content between the world and their embarrassing failure. Believe the scholars, read the readings, realize the man who says anything. The great commandment. Olha, galera do canal, é o seguinte, fiz um videozinho aqui, uma sequência pequena, assim com aproximadamente 20, acho que não chegou a 20 minutos não. Então é o seguinte, no finalzinho da sequência, eu mostrei esse LP aqui, ó, Depeche Mode, que inclusive era pra eu ter tocado essa música aqui nessa sequência. Mas eu vou explicar por que eu não toquei. Devido a problemas com direitos autorais. Porque se eu tocar a versão aqui do LP, automaticamente o vídeo nem sobe. Ele é bloqueado já na própria edição do vídeo, pelo YouTube. Antes do vídeo subir, já cai com bloqueio. Por isso que eu não toquei esse disco aqui, por causa da questão dos direitos autorais. Então é o seguinte, eu abri a sequência, ainda corro o risco ainda desse vídeo não subir. Se caso você estiver me ouvindo falar aí, é porque o vídeo subiu sem problemas. Esse disco aqui, ó, também, ó. Esse disco aqui é o Substance, de 1987. Esse é um discão muito bom também do New Order. E pode ser que me cause problema aqui também, que é um disco de gravadora grande, geralmente causa problema aí com direitos autorais. Mas tem certas músicas aí que a gravadora autoriza aí a reprodução. É porque desde que a gente não tente monetizar o vídeo. Se tentar monetizar o vídeo, vai levar um strike bonito. Não vai nem conseguir. O vídeo ele já sobe já penalizado. Entendeu? É isso que acontece. Mas pelo menos se deixar a música tocar já é um bom sinal. Aí esse LP aqui, eu abri com essa aqui, a música Shell Shock, que é um grande clássico aí, chegou a tocar bastante por aqui, não tocou tanto assim quanto Blue Monday, né? Blue Monday tocou muito,
É um disco muito bom. É um álbum duplo. É um álbum duplo aqui. Show de bola. Esse aqui é a cópia nacional. O importado tá pelos olhos da cara. Tá bem caro mesmo. É um disco que não é difícil de encontrar. Ele só é caro. Mas acha. Até as cópias nacionais já estão meio enjoadinha de achar. O pessoal já pede uma graninha alta, né? Um disco desse aqui. Mas é isso aí. Eu ia procurar mais alguma coisa para tocar, mas eu tô meio sem tempo, eu tô meio enrolado aqui no tempo. Então eu ia tocar mais algumas coisinhas, mas não deu. Mas é isso aí. De qualquer maneira aí, um forte abraço para todos aí. E até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Fui.